deitou. Só de cima, pai. Vem pra cá. Tá bom. Foi no dia todinho agora aí. Sai daí, Thiago, vem pra Só cá. de cima, pai. Só de cima, só de cima. Vem pra cá, Thiago. Você filmando também. Thiago, muito pouco pra você. Sai daí. Eu vou jogar! Calma, rapaz. Então, Ei, rapaz. Respeite sua mãe. então joga dentro do fogo. Oi. Thiago, sei logo, vai. Sai daqui de perto, Tá de bom. fogo. Oi, vai jogar você dentro do fogo ainda. E sabe o que você tá tomando? Vai, Thiago. Tô sem latinha pra mim. Aqui, ô Dinho, ó. Não, toma isso aí, é sua. Pra mim, Tá né, boa, pra de ele. boa. Tá pro lado. Vai daí o carrinho. Daí o carrinho. Faz meia hora. Daí. Daí O o que quê? você quer, Thiago? Não, Carrinho. Isso é o telefone, tio. Não é carrinho não. O carrinho tá lá dentro de Tá casa. me vendo aqui não, né? porque depois lá. Não é pra lá. Rapaz. Ele fez o carrinho aonde, Thiago? Eu dei pra ele guardar no Tá no bolso. bolso dele, Cadê? é. Cadê? Papai. Tá pra ele, Luciano? O carrinho dele não chorar, Luciano? Não quer isso não. Tá. Vai lá, ele dá pra você. Vai lá, ele te dá. Vou jogar isso no fogo. Cuidado, vai até aí em volta. Delma! Delma! Ô, Delma! Delma! Daí, Hã? aquele. O quê? Aquele caminhão que tem um gato. Tá Qual? dentro do fogo, rapaz. Tá no bolso dele, tá no bolso do Luciano. Daí, Não tá comigo não. Tá dentro do fogo. Não, não está comigo. Tá dentro do fogo. Não está comigo. Papai, olha. Ó, papai não deixou queimar. Fogueira aqui, né? Ó, Papai não deixou queimar. que foi? Pede lá pra Luciano, pede pra Luciano, pede. Papai não deixou queimar. Thiago, não! Achou? Bate volta. Thiago! Obrigado, viu? Mas estava no meu bolso. Para, obrigado. Cadê o carrinho, achou? Não estava comigo, Thiago? Aqui comigo. Mas onde está meu bolso? Fala obrigado. E a viúva honesta, onde está? Obrigado, fala. E a viúva para honesta? Papai. Thelma, vem aqui Seu pai, né, que sentar. tá, seu esposo, né, que tá aqui, Thelma? Deitado, ó. O seu esposo, né, que tá? Fumando e tomando cerveja. Construí, esse país é meu. Agora vem a mulher de baixo. Ah, fica aí, fala pra ela. Quê? Agora sim, hein? Tô tão preocupado. Vem, Thiago, vem aqui, Thelma. Cadê o carrinho, Thiago? Mas não tá no meu bolso, Thiago. Não tá no meu bolso. Ah, é muito quente. Edil, Aonde, menina? não tá no meu bolso, Edil, o carrinho. Tá. Ah, já tá aí. Ah, Thiago, Cadê a mostra cachorra, pra mim. Thelma? Ó, aqui, ó. Ah, ela foi com Tá você. no fogo, a fogueira. Fala que tá deitado aqui. Ó a Thelma deitada aqui. E a Nina? Nina. Calma, meu amor. Não ama mais. Olha, eu jogo. Bom cineasta, hein? Bom cineasta, Edil. Cineasta é bom, hein? Thiago, Cadê meu assistente de direção? Cadê o Thiago, meu assistente de direção? Cadê? ó, olha tira um negócio de fogo aí. Cuidado, cuidado. Cadê o assistente de direção, meu amigo Thiago? E, Thiaguinho? Cadê o Thiago, meu assistente de direção? Tem. Rapaz. Você vai ver elas correndo aí, o fogão aí. Ela fugindo. Deve estar mesmo. Thiago, sai daí. E onde o Thiago tá? Sai daí. Sai de cima, pai. Sai de cima. Meu Deus. Luciano tá lá dentro do mato. Sai daí, Luciano, também, você. As cobras Sai daí, correndo. fica queimando. Sai daí, pai. Luciano, pega a batata, Luciano. Luciano, sai daí, Luciano. O pau vai morrer pra esse lado aí, Luciano.
a cobra correr, Luciano? Thiago, sai daí! Fico brincando. A bola pequena ali. Thiago, sai daí! Aí eu vou dizer, se ele quer sobrinho morrer? É? Aí eu vou dizer. Se eu chego no fogo Vai aí, pra lá, ó. pai, vai pra lá. Tá de cima. Olha, pode ele tem fogo, o fogo tá com ele. Tá? Sai daí, pai. Tá, Sai daí. tá aí. Olha aí, pai. Sai de cima, sai de cima. Isso aqui é lá do Reginaldo aqui. Se mata aqui. Eu falou que não era pra tacar fogo. Não. Naqueles dias, papai. É luta. Papai, para. Você não entendeu ainda. Eu falei com você hoje já. Pelo E amor quando de tá Deus. com fogo? Tava cheio de cimento, de coisa que de alpiste. Isso aqui, os patrões estavam comendo aqui. Não podia naquele dia. Agora pode, nós falamos de novo com ele. Thiago! Filha da puta, eu não acredito que você fez Esse isso. moleque é ruim, viu? Nunca vi. Vai começar. Tira essa canção, eu vou bater nele. Não, vai ficar aqui, senta aqui, Cadê ele? no chão. Senta aí. Rapaz, você... Senta aí do lado do tio. Ainda bem que saiu a polícia. Não, não ficou não, não. Fogo quente, ele tava com os peitos quentes. Tava. Tiago, não sei o que você fez isso, não. Cadê ele? Vê se queimou. Não. Virou bolha. Virou? Cara, não ficou não, pelo amor de Deus. Deixa eu ver, cadê? Posso cair nisso também. Onde foi? Tiago, pode fazer isso papai não, Tiago. Viu o que o Tiago fez? Pegou um negócio quente e meteu na perna do Reginaldo. Tiago, vai apanhar, tá? Ô, Dinho. Acho que não, não pode não. Mas você viu, Reinaldo? Quietinho, ninguém ensinou pra ele. Não, quer não, pode tomar. Ele nem mostrou onde é. Tô pouco Aqui, quente, rapaz, que senão eu vou derramar isso. eu tô pouco quente, só põe derrame. Tô derramando. Foi Tá derrame. na perna. Derrame na sua perna. Não é que danado? Você não deveria ter o coração dele peludo. Saiu de lá, você viu? Meu Deus do céu. Saiu de lá com o negócio todo e vem aqui. Você viu? Ninguém ensinou, né? É verdade. Ninguém ensinou, papai. Você veio tirar do nada, os moleques vêm, mas sem Reginaldo falar nada. Dá um castigo. Nunca mais você vem aqui pescar. Bate no moleque na escola. Menino bom. Menino bom. Bom? Menino bom. Catou o coisa lá pra pôr nele? Menino bom. Isso mesmo. Porrada nele. Botei em quem? Em mim? Menino bom. Em mim? Menino bom. É meu. Ninguém ensina não. Isso é meu. Ah, mas o Reginaldo só gosta dele, faz tudo por ele. Diga o negócio quente que eu vou na perna do Reginaldo. Eu, pai, Mas peraí, ô, não pode, é. Dei a volta todinha, rapaz, só pensar. O que ele fez? Roubar também, outro O que menino. foi, pai, que ele fez? Roubar minha Tomou todo cerveja. Rapaz, você tá sem sorte. Um vem e enfia o espeto quente na sua perna, outro vem com a latinha, você tá sem sorte. Ele ainda jogou a lata. Ele tomou a latinha do Olha tempo. lá, jogou na latinha. Joga a latinha fora, Luciano. Meu Deus, tá doido então. Meu Deus, o Thiago foi demais, hein, agora, hein? Agora, A criança. Não, mas a gente tava esperando. Que de nada. de nada, da base. Não é um julgamento não. Ei, Pegou Tiago. o motor, folha de mata e ia correndo. Abriu o motor, Ai, falou. cortar a grama. Uma criança. Ei, julgamento não. Para o assunto. Quer? Põe o celular lá. Não, Só um pouquinho. não. Põe o celular lá. Não, né? Aí também não, né? Joga essa latinha aí. Aqui pode jogar aqui no... Não, aqui não. Nunca. Tem um pouco quente aqui em Ó. casa aqui, ó. Dá, besta. Senta aqui, filho. Senta aqui, mais papai. Papai que fez aqui. É o tio. Olha o papai. Meu Deus do céu. Para! Para! Vamos andar de moto. Eu não quero! Aqui tá muito bom, rapaz. Vamos andar de Vai, moto. papai, Isso Ó, aqui o não vai papai, tá com raiva dele ainda. Eu não ó. quero! Vamos ver o foguinho. Vamos, senta aqui. Vai, papai. Menino É pra danado, você velho. lembrar amanhã cedo. Falar, papai, eu vou queimar suas pernas.